Olá, apresento o livro Projeto Complique 12, parte 2. Essa aqui é uma série de livros onde em cada parte um tema específico e diferente é abordado para essa linha de microcontroladores da Microchip, que é a série PIC 12. Nessa parte 2 específico, os temas abordados são comunicação PS2, RFID, medição de pressão e umidade, mas em cada parte um tema específico abordado. Você pode consultar no site do Amazon, onde você encontra esse livro no formato digital, em site de autores, você encontra esse livro no formato impresso. Na descrição desse vídeo, logo abaixo, há os links para todos os interessados. Então fica aí a dica, a programação no livro utilizada na linguagem C, tá? E pode ser uma importante fonte de consulta para todos aqueles que querem se aperfeiçoar nessa área de microcontroladores em projetos. Agradeço pela atenção, um abraço e até mais.